Eu não cochilo não, viu? Vim aqui toda trabalhada no óculos pra vocês, toda arrumadinha. Hoje eu vou trazer uma customização bem simples e bem fácil pra vocês, usando pedraria e cola. Pois a maioria de vocês sempre me fala: essa customização é bem simples, colei pedrarias formando abacaxi. A lista de todos os materiais que eu utilizei vai estar aqui embaixo do vídeo, no box de informação, junto com o link das minhas redes sociais. Eu espero vocês lá também. Se você chegou aqui por um acaso, eu te convido a se inscrever no canal, clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. É grátis e você vai receber um monte de aula legal aí no conforto da sua casa. Logo depois vai aparecer um sininho, você clica nele também. Assim, sempre que eu postar um vídeo aqui, você será o primeiro a receber. Se você gostar do vídeo, deixa seu like, comenta aqui embaixo o que você quer ver nos próximos. Convida uma amiga para fazer parte da nossa família, ela será muito bem-vinda. Agora chega de blá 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 e bora lá que eu vou te ensinar. Como já falei, essa customização é bem simples, vamos usar apenas duas pedrarias e cola. Começo fazendo um risquinho com a cola e coloco a pedrinha amarela em cima, que é no formato oval. Em cima dessa pedra amarela, eu faço um vezinho com cola e coloco duas pedrinhas na vete, coloco fazendo um vezinho. No meio dessas duas pedrinhas, eu faço mais um risquinho de cola e coloco mais um na vete. Assim, simula a coroa do abacaxi. E vou repetindo esse processo por toda a peça, lembrando de colocar um saco plástico no meio da blusa para a cola não transferir para a parte de trás. E assim eu vou repetindo. Colo a pedrinha amarela, faço um V em cima, coloco as pedrinhas na vete, duas formando um V, faço um risquinho no meio e colo mais uma. Essa customização é bem simples, tanto pela colagem como por não ter regras. Eu fiz esses abacaxizinhos aleatoriamente, um virado para cima, outro para o lado, e assim eu fui preenchendo todo o espaço da blusa. E ficou pronta. Fiz testes com a cola, ela é bem resistente, mas se mesmo assim você quiser deixar bem firme, depois da colagem você pode ir pintando alguns pontinhos para ficar bem resistente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo!